mesa farta especial preparada no deserto, como água fresca do manancial, vinda no momento certo, como chuva que cai em pleno verão, faz brotar uma semente, assim brota as promessas do Senhor, na esperança do crente. Meu amor. Bom dia, meu amor. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, essas ovelhinhas amadas do nosso Senhor Jesus Cristo, as de perto e as de longe. Que o Senhor continue com a sua mão potentosa sobre o seu lar, sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre aquilo que você entregou. Basta tão somente crer. O nosso Deus, ele faz assim. É assim. Se ele prometeu, ele vai cumprir. Se ele começou, ele vai concluir. Bom dia, bom dia, bom dia. E que Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Muito bem, amados, queridos. Nós pedimos que vocês se inscrevam aqui no canal, dê o seu like, compartilhe essa mensagem de hoje, essa oração, com o maior número de pessoas possíveis. Alcance. Nós vamos falar hoje sobre o Deus da provisão, o Deus que tudo sustenta, o Deus que tudo faz. Verdade, só glórias a Deus. Aleluia. Deus é fiel e providencia tudo que nós precisamos para vivermos. Podemos sempre confiar na providência de Deus. É Ele que nos dá o alimento, o emprego, os amigos, a família, cuida de todas as criaturas da terra. Mas a providência de Deus vai mais longe ainda. Ele nos providenciou a salvação através de Jesus. Ele nos dá alegria, a força para resistirmos ao pecado e nos dá bênçãos espirituais para vivermos a plenitude do Santo Espírito. Deus é maravilhoso. É um Deus que está pronto a nos ouvir, a nos ajudar, a estender a mão para nós e nos fazer vencedores em tudo. Aleluia. Olha Jó capítulo 10, versículo 12, o que a palavra de Deus diz. Deste-me vida e foste bondoso para comigo, e na tua providência cuidaste do meu espírito. Na providência, aleluia, cuidaste do meu espírito. Ele está dizendo, o Senhor cuidou de mim, mas não cuidou só do aspecto material, financeiro. Deus cuida da alma. Aleluia. Cuida do nosso bem-estar aqui dentro. Porque muitas vezes nós estamos bem lá fora, mas aqui dentro. Hein? Só ele sabe. Acontece muito, né, amor? Das pessoas estarem bem. Você olha e fala, nossa, fulano está bem. Mas quando você vai observar, a pessoa está bem só por fora. Quantas pessoas você que está aí não conhece que aparentemente estão bem, elas sorriem. Mas quando a gente dá uma olhada assim no sorriso dela, o Espírito Santo nos revela por trás do sorriso dela que existe uma tristeza. Aleluia. Que existe um desamparo, que existe uma solidão, que aquela pessoa de repente começou a amar mais ficar só do que estar com as pessoas. Tudo isso é falta do amor de Deus, da presença de Deus. Mas aleluia, a palavra diz que Deus cuidou de mim em tudo, até da minha alma. Olha que lindo, né? Que provisão maravilhosa. Glória. E a palavra de Deus diz que Deus, você mesmo acabou de falar agora, amor, que Deus conclui o que começa. Verdade. Então Deus não vai salvar ninguém e deixar de cuidar de tudo, não é verdade? Porque Ele começou, Ele vai concluir. Olha o que Jesus Cristo falou no livro de Mateus, no capítulo 6, no versículo 30 ao 33. Se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada ao fogo, não vestirá muito mais a vocês, homens de pequena fé. Portanto,
não se preocupem dizendo que vamos comer, ou que vamos beber, ou que vamos vestir, pois os pagãos é quem corre atrás dessas coisas, mas o Pai Celestial sabe que vocês precisam delas. Busquem, pois, em primeiro lugar, o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas serão acrescentadas a vocês. Aqui a palavra, aleluia, essa palavra é forte. Jesus, quando estava falando isso aqui, ele estava dizendo assim: vocês se preocupam muito com material, se preocupam muito com o que vai comer, com o que vai vestir, como vai ser o dia de amanhã. Aleluia, né? Tem pessoas que estão tomando o café da manhã, já está preocupado com a janta. E hoje na casa, olha a dispensa, diz: hoje tem café, tem almoço, tem janta, mas amanhã. Deus está dizendo: busque o reino de Deus e a sua justiça, e Ele vai acrescentar tudo. Aleluia. Ele vai abençoar tudo. A palavra está dizendo: se Ele veste bem os campos com as suas folhas, o trigo com seus pendões, alimenta os pássaros do campo, não cuidará muito mais de nós, homens, vocês, homens de pequena fé, que aleluia, são imagem e semelhança de Deus. Busquem o reino de Deus e sua justiça, e Ele cuida de tudo, né? 1 Timóteo 6,17. Ordene aos que são ricos no presente mundo que não sejam arrogantes, nem ponha sua esperança na incerteza da riqueza, mas em Deus, que de tudo nos provê ricamente para nossa satisfação. É, esse aqui é um recado tudo dado pelo, aleluia, Espírito Santo através de Paulo a Timóteo nessa primeira carta, 6,17, dizendo que muitas pessoas são ricas e são arrogantes. Elas se sentem mais importantes do que as outras, às vezes até querem pisar nas outras, aleluia, muitas vezes querem humilhar, e a palavra de Deus está chamando a atenção exatamente para isso. Não se prenda a isso, não seja arrogante por ter isso, porque a riqueza é uma incerteza, você não sabe o que vai acontecer amanhã. Quantas pessoas que nós vimos tão bonitas, saudáveis, fortes, ricas, e de repente vemos elas vegetando, vivendo sem viver. O seu dinheiro, tudo que juntou, não adiantou nada. Aleluia. Não serviu para nada. Salmo 78, versículos de 19 a 22. Duvidaram de Deus, dizendo: poderá Deus preparar uma mesa no deserto? Sabemos que quando Ele feriu a rocha, a água brotou e jorrou em torrentes. Mas conseguirá também dar-nos de comer? Poderá suprir de carne o seu povo? O Senhor os ouviu e enfureceu-se, como fogo atacou Jacó. E sua ira levantou-se contra Israel, pois eles não creram em Deus, nem confiaram no seu poder Salvador. Salvador, o seu aqui poder você, Salvador. Aqui você vê Deus dizendo assim: vocês viram a água brotar da rocha? Viram o mar vermelho se abrir? Viram as águas de mar amargas se tornarem águas doces? E agora estão duvidando de mim? Ele está dizendo assim: vocês estão duvidando de mim, vocês estão achando que eu não vou dar o comer a vocês, eu não vou cuidar de vocês. Essa palavra é uma palavra que fala muito ao nosso coração, para a gente nunca duvidar de Deus com relação, aleluia, à nossa manutenção, verdade, com relação ao bem-estar da nossa família, para a gente nunca colocar dúvida no amor desse Deus tremendo, desse Deus grandioso, desse Deus que tudo, aleluia, pode, irmãos. Aleluia, verdade. Muitas vezes você, eu tenho certeza que não tem ninguém aqui me ouvindo que possa dizer que nunca recebeu nada de Deus. Aleluia. Então já pensou se um de nós que já recebemos tanto de Deus e ainda estamos recebendo, e de repente pensar que Ele não vai mais nos ajudar? Verdade. Como vai ficar o coração de Deus? Aleluia. Ele vai dizer: como é que você duvida do meu amor? Será possível que meu filho na cruz não é o suficiente para você crer que eu lhe dei o melhor que eu tinha? E na minha palavra está escrito que se Deus nos deu seu filho Jesus para ir na cruz por nós, não nos dará muito mais? E Ele nos deu isso quando nós éramos pecadores. Imagine aí, quando eu vivia no mundo do pecado, você vivia no mundo do pecado, Deus nos deu Jesus como Salvador, e a Bíblia diz: não nos dará muito mais, estando nós agora caminhando com Jesus. Aleluia. É tremendo, né? 2 Coríntios capítulo 9, versículos 8, 9 e 10.
E Deus é poderoso para fazer que toda a graça lhe seja acrescentado, para que em todas as coisas, em todo o tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem toda boa obra, como está escrito: distribuiu, deu os seus bens aos necessitados, a sua justiça dura para sempre. Aquele que supre a semente aos que semeia e o pão ao que come, também lhe suprirá, e multiplicará a semente e fará crescer os frutos da sua justiça. Deus está falando aqui daquelas pessoas que dão semente para quem planta. Pessoas que cuidam da obra de Deus, abençoam a obra de Deus com seus dízimos, com suas ofertas. Ele está falando da multiplicação que Ele vai fazer na vida dessas pessoas. Que a sua justiça suprirá todas as suas necessidades. Aleluia. Mas Ele também está falando daquelas pessoas que não têm coragem de abrir a mão para abençoar a ninguém. Verdade. Aquelas pessoas que são avarentas, mão fechada, mão mirrada. Aquelas pessoas que têm dinheiro e vê um pobre morrendo de fome e não tem coragem de socorrê-lo. Passa de largo, como é na parábola do bom samaritano. Vê uma pessoa ferida, passa por longe para não ter que estender a mão, para não ter que enfiar a mão no bolso, para não ter que abençoar aquela pessoa. Aqui Deus está dizendo exatamente isso, que é recompensado aquele que dá o pão, aquele que dá a semente, aquele que distribui os bens aos necessitados. Deus está dizendo: aquele que ajuda o pobre será ajudado. Aleluia. Por mim. Eu tenho pregado muito sobre isso, para abrir os olhos dos irmãos, para eles verem que a provisão de Deus, ela é abundante para quem tem um coração bom, para quem sabe que Deus tem recompensa. Aleluia. Para nos dar. Porque, irmãos, se todas as pessoas da terra resolvessem fazer como na igreja primitiva, que a palavra de Deus diz que eles davam tudo o que tinham e não faltava nada para ninguém, não haveria essa fome, não haveria essas guerras, não haveria tudo que existe. E nós sabemos que a alegria de Deus seria muito grande se nós tivéssemos um povo santo ao ponto de dizer assim: não vou deixar ninguém passar fome perto de mim. Aleluia. Todos que estiverem perto de mim serão alcançados. Olha aqui que palavra mais bonita no Salmo 104, do versículo 27 ao versículo 30. Lê, amor. Todos eles dirigem o seu olhar a ti, esperando que lhes dê o alimento no tempo certo. Tu lhes dás e eles o recolhem. Abre a tua mão e sacia-se de coisas boas. Quando escondo o rosto, entram em pânico. Quando lhe retiras o fôlego, morre e volta ao pó. Quando sopras o teu fôlego, eles são criados e renovas a face da terra. Aqui está falando da presença. Aleluia. De Deus. Quando Deus está olhando, está com a provisão dele sobre nossas vidas, nós temos vida. Temos alegria, né? Basta você ver a chuva, né, amor? A chuva cai no solo, renova a terra. Tudo fica verde, tudo fica bonito, tudo fica belo. Quando Deus tira, morre a seca, os matos secos, os animais morrendo de fome, as pessoas passando necessidade. Quando Deus tira o fôlego de vida, volta ao pó, diz a palavra, morre e volta ao pó. Quando Deus sopra o fôlego, eles são criados. Quando Deus traz sua provisão, renova a face da terra. É para todos nós sabermos que não podemos fazer nada sem Deus, nada. Você sabe o que é? Nada, é nada sem Deus. Não tem como caminhar sem Deus, não tem como tentar fazer sem Deus, porque não vai dar certo. Nós só seremos felizes se caminharmos com Deus. Aleluia. Na direção de Deus. Olha o que diz essa palavra aqui do Salmo 145, do versículo 14 ao 20. O Senhor ampara todos que caem e levanta todos que estão prostrados. Os olhos de todos estão voltados para ti. Eita glória. E tu lhes dás o alimento devido tempo. Abre a tua mão e satisfazes os desejos de todos os seres vivos. O Senhor é justo em todos os seus caminhos e bondoso em tudo o que faz. O Senhor está perto de todos que o invocam,
de todos que invocam com sinceridade. Aleluia. Aleluia. Ele realiza os desejos daqueles que o temem e ouve gritar por socorro e os salva. O Senhor cuida de todos que o amam, mas a todos os ímpios destruirá. A todos os Aleluia. Ímpios destruirá. Essa palavra é forte. Este salmo é belíssimo. Eu gosto muito do versículo 19 e 20. Que ele ouve aqueles que são justos, aqueles que temem a ele, aqueles que buscam a face dele, Aleluia. Aqueles que estão dispostos a fazer a sua vontade. Glórias a Deus. Nós vamos orar agora. Vamos ler aqui o Salmo 65, 9 a 13, amor. Cuida da terra e a regas, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplanilhas os seus torrões. Tu amoleces com chuva e abençoa suas colheitas. Coroa o ano com a tua bondade, e por onde passas, emana fartura. Aleluia. Fartura vertem as passagens do deserto, e as colinas se vestem de alegria, os campos se revestem de rebanho e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o nome de Jesus. Aleluia. Alegria do Senhor está presente nas suas bênçãos, na sua fartura, em tudo aquilo que Ele faz por cada um de nós. Nós vamos orar e agradecer a Deus. Vamos orar e dizer para Deus do quanto nós o amamos. Sim, meu Deus. O nosso Deus é o nosso oásis. Ele é o Deus que tudo pode, irmãos. E nesta oração, nós vamos pedir o suprimento de Deus. Vamos clamar para que o Senhor tenha misericórdia. Sim, meu Deus. Para que Deus possa estender a sua mão. Santo Pai, eterno e poderoso Deus. Sim, Deus. Senhor, nós queremos pedir, Senhor, perdão pelas vezes que duvidamos do Teu poder, Pai. Olhando para a terra seca, às vezes imaginamos que a chuva não vai cair, que a Tua provisão não vai chegar. Senhor, nós sabemos que muitas vezes não acreditamos nos Teus provimentos, mas a Tua palavra diz que o Senhor faz brotar água da rocha, cair água das montanhas. Deus, a Tua palavra diz que o Senhor abre caminho no deserto, enche a terra seca de água abundante. Oh, papaizinho querido, Deus amado, nós estamos aqui hoje orando, pedindo ao Senhor que estenda a Tua mão santa sobre a vida de cada irmão e irmã que nos acompanha, sobre a vida daqueles, Pai querido, que compartilham, Senhor, esta oração, que são inscritos e se inscrevem no canal, sobre a vida dos nossos dizimistas e ofertantes que nos ajudam a fazer a Tua obra. Estende, Pai, a Tua mão santa sobre a vida das Tuas filhas e filhos, que com amor no coração sustentam a Igreja Pão da Vida, fazendo tudo o que o Senhor manda fazer. É, Deus, a nossa alegria é grande, Pai, porque nós sabemos o quanto o Senhor tem abençoado Teus filhos e filhas, o Senhor tem cuidado, tem sustentado com pão, com água, com alegria, com a presença do Teu Santo Espírito, porque tudo que o Senhor faz é abundante, é sobrando, é transbordando. Os rios, mares, os lagos, é tudo abundante, Deus. Oh, Deus, enche a vida do Teu povo de alegria, do Teu Santo Espírito, e visita, Deus, a felicidade de cada um de nós em ter o Senhor presente em nossas vidas, e a nossa gratidão, meu Paizinho, por termos Jesus Cristo, o sacrifício de Jesus. Oh Deus, nós agradecemos, Pai, por esta rádio, por esta TV, por este canal, pela vida de cada um, Deus, que faz voto e propósito com esta obra, cada um que nos ajuda, Deus, com seus dízimos e ofertas, cada um que ora por esta obra, por compreender que esta obra é uma obra que nasceu no Teu coração. E o nosso pedido, Pai, é para que haja abundância transbordar, Pai, na vida deles.
multiplicação, Deus. Enche, Jesus, a vida de todo o povo que é pão da vida, de perto e à distância, da Tua santa e maravilhosa presença. Porque Tu és grande, meu Pai. E obrigado, Senhor. Abençoa, Deus, o almoço dos moradores de rua que vamos distribuir daqui a pouco. Abençoa os que nos ajudam a alimentar eles, Pai. Que nos ajuda a alimentar as crianças, as famílias, as obras sociais da igreja. Estende a Tua mão, multiplica, Deus, abundantemente na vida de cada um, com as Tuas ricas bênçãos, para a glória do Teu santo e maravilhoso nome. É que pedimos e agradecemos, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, meu Pai. Glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Nosso coraçãozinho cheio de amor, de gratidão a Deus pela sua vida. Fica na paz. Deus abençoe a sua vida poderosamente. À noite tem o culto da família na Igreja Pão da Vida. Fica na paz. Beijo nas nossas ovelhinhas. Você não é inscrito no canal, então por favor, inscreva-se aqui, dê o seu like e compartilhe. Amém. Amém, amor. Amém. Amém. Obrigado.